um vídeo de dicas. Se você tiver esse botão desativado, você tem que ativar. Olha essa bola aqui, tá vendo? Agora, olha sempre pro meu tablet. Não larga de olhar. Liguei. E agora, peraí, o que eu fiz? Gente, ai, eu coloquei os controles do Minecraft pra ver, mas tudo bem, então, é isso que eu queria mostrar, essa bolinha aqui, essa coisa aqui, pronto, essa bolinha aqui, essa é uma dica, tchau, deixa o like, se inscreve no canal e